quer fazer isso. Pare, Clark! Acabou! Não faça isso! Você não vai querer seguir, Clark. Não seguirei ninguém. Você nunca entendeu a Atlântida, Bruce. Somos um povo antigo com um senso tradicional de justiça. Atlântida precisa avançar no tempo. Estou cansado de confrontar você, Arthur. Batman sabia que o enganariam. Temos de ir adiante. Não há escapatória. Quer cair? Que seja. Volte para Kandak, então. Fique aqui e será acusado. Você teria que me capturar, Batman. E eu te subestimei pela última vez. Todo aquele conhecimento antigo arruinado. Supergirl, onde você está? Eles estão me seguindo. Leve-os para a caverna. Ela nos levou até ele. Não foi à toa que você nos trouxe aqui. Claro que não. Eu avisei sobre a Diana. Mas não acreditei que você ficaria contra mim. Esta é a última vez, Bruce. Sem mais segredos, nem planos. Planos? Não fui eu que alimentei os piores medos de Clark. Para pacificar este mundo, Cal precisou de aço, não compaixão. Mas não trouxeram paz. Vocês iniciaram uma guerra. Sua guerra acabou. Não
Lutar no mesmo lado fez lembrar os velhos tempos. Mas acho que nós dois sabíamos que acabaria assim. Lembra daquela noite, quando me contou que Lois estava grávida? Você sabia, mesmo antes de eu falar. Foi uma boa memória. De uma vida passada. Eu sinto falta de como éramos. Eu também. Chega, Bruce! Você não pode vencer! Você sabe melhor do que ninguém, Clark. Eu nunca desisto. Ele está... Vai dormir um tempo. Desculpe, Kara. Pelo quê? Não pude salvá-lo. Kara, é seguro agora. Mesmo sem meus poderes, a Zona Fantasma não vai me deter. Eu volto. Estaremos prontos. Calma, eu não... Eu gostaria... Éramos uma família, Kara. Ainda somos. Espero que um dia você perceba isto. Você está bem? Não. Este símbolo deveria dar esperança às pessoas. Ele as fez temê-lo. O significado desse símbolo depende da pessoa que o usa. Quando Clark e eu fundamos a Liga da Justiça, não governávamos as pessoas. Nós as protegíamos. Simples assim. Talvez o mundo pudesse ter uma equipe assim de novo. Bem-vinda ao grupo de confiança. Pode ser contra mim. Ele fez cair Coast City. Pense na Carol, Hal. Brainiac deve pagar. Não, Clark. Minha raiva não trará a Carol de volta. Assim como a sua não traria a Lois. Meus amigos deveriam me ajudar em vez de ficar me atrapalhando. Isso é sua culpa, Bella.
quando você desertou, o regime caiu. Você nos deixou vulneráveis ao Brainiac. Você não deveria ter perdido a coragem. Perdi a coragem quando não te confrontei pela primeira vez, Clark. Nunca mais. Confronte isso. Cal! Não posso te perdoar tão facilmente agora, Kara. Ainda há esperança, Cal. Sei que você teme, por todos. Desde que você perdeu Lois. Eu costumava ter medo. Medo de meu poder fazer as pessoas me temerem. Que eu machucaria alguém se não tivesse cuidado a cada segundo de cada dia. Passei minha vida me contendo. Meu medo me custou Lois. É por isso que eu não me contenho mais! Acabou, Bruce. Você não precisa fazer isso. Não vou deixar Brainiac viver para colocar a Terra em risco de novo. E depois, eu serei sua próxima vítima. Eu poderia ter matado você anos atrás. Teria sido muito fácil. Então vá em frente, Clark. Faça. Me mostre como um vilão se parece. É isso que você quer ver? Ainda está respirando. Se ele morrer, vira um mártir. Quero mantê-lo vivo. Precisamos lidar com a Kara. Ela é jovem. Dê tempo a ela. Ela vai entender. E se ela não entender? Ela vai. Desta vez, todos vão. Você gostou da nave do Brainiac? Brainiac está morto. As cidades restantes foram restauradas e, como eu lhe falei, a Terra está em paz. Sob seu controle. Queria que você entendesse, Kara. Estou montando um novo exército para proteger a Terra. Há bilhões de guerreiros presos na coleção do Brainiac. Kryptonianos, Daxamitas, Kizarianos. Terei uma legião com um poder comparável à tropa dos Lanternas Verdes. Quero que você a lidere comigo. Nunca, Cal. Ou você faz a escolha certa, ou eu a farei por você. Como vai ser?